dia, galera! Bem-vindos ao Lupo Matinal dessa segunda-feira, dia 5 de dezembro, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes e hoje no seu Lupo Matinal do Lupo Infinito eu começo agradecendo a todos os apoiadores do podcast lá no Apoia-se e em especial quem escolheu teu nome citado aqui toda segunda-feira, que são o Salatiel Brandão, o Rubens de Oliveira, o Fernando Pinto, o Ricardo Gorgulho, o Cauê Vinícius, o Marcos Lacerda, o Durval Filho, o Antônio Bugarim, o Helder Marques, o Alex Girão, o Gustavo Franzoi, o Pedro Vacaro, a Raíza Cunha, o Rafael Cantarelli, o Douglas Fraporte e o Bruno Bezerra. Se você também acha que vale a pena apoiar o podcast dando a partir de R$1 por mês, é só acessar o endereço apoia.se/lupomatinal e escolher a categoria que você preferir. Bom, eu começo o episódio de hoje falando sobre o Airbnb, que anunciou uma decisão polêmica para donos de casas em Amsterdã e em Londres. A partir de janeiro, os anfitriões em Amsterdã só vão poder alugar as casas deles durante 60 dias ao longo do ano, enquanto lá em Londres o limite vai ser de 90 dias. Depois disso, a casa vai ficar bloqueada lá no site até 2017, a menos que o dono da casa tenha uma licença da cidade para alugar por mais tempo. De acordo com o Airbnb, eles se viram obrigados a fazerem isso graças ao lobby dos hotéis, que vem sofrendo bastante em cidades turísticas, já que compensa bem mais ficar hospedado em apartamentos da plataforma. Aliás, compensa bem mais mesmo. E enquanto isso, lá na China, parece que o aplicativo WeChat vem censurando algumas conversas, não enviando ou não recebendo mensagens contendo determinadas palavras. Quem descobriu isso foi uma equipe de pesquisa social lá na Universidade de Toronto e eles concluíram que, numa conversa em grupo, por exemplo, em que um dos participantes está lá na China e o resto está em outros países, a pessoa chinesa não consegue visualizar a conversa da mesma forma que o resto da galera consegue. O WeChat esconde só do usuário chinês as mensagens com palavras proibidas pelo governo e não envia mensagens com essas palavras quando o usuário chinês tenta enviar. Para piorar, nem o usuário chinês e nem os outros usuários da conversa ficam sabendo que isso aconteceu e só dá para perceber que algumas mensagens foram censuradas quando as pessoas de diferentes países comparam screenshots da mesma conversa. Ainda sobre apps de troca de mensagens, no final da semana passada o WhatsApp anunciou que vai deixar de funcionar em uma série de aparelhos mais velhinhos até o final do ano. A lista inclui o Windows Phone 7 e o iPhone 3GS, bem como qualquer outro iPhone rodando o iOS 6 e dispositivos Android rodando as versões 2.1 e 2.2 do sistema. Enquanto isso, lá no Twitter, pintou a informação de que a rede comprou a empresa Yes, especializada no desenvolvimento de apps de comunicação. Por conta dessa compra, os aplicativos Friends e Wide da Yes vão ser descontinuados nas próximas semanas e o dono da Yes, que é o Keith Coleman, foi apontado como vice-presidente de produtos do Twitter, o que certamente ajuda a explicar a compra. Isso tá com a maior cara de que o Twitter queria mesmo era comprar o Keith Coleman e a empresa dele acabou vindo junto do pacote. Ainda sobre redes sociais, a Reuters publicou uma matéria dizendo que o Facebook vem trabalhando num sistema de inteligência artificial para identificar conteúdos inapropriados em transmissões ao vivo. Esse algoritmo está sendo treinado para identificar violência, nudez e outros conteúdos que não estejam de acordo com as regras do Facebook e já vem sendo testado em algumas transmissões do Facebook Live. Ainda sobre a rede, na sexta-feira, a Business Insider disse que eles vêm trabalhando numa plataforma chamada Collections, que vai exibir matérias, vídeos e conteúdos de empresas parceiras para promover para os usuários da plataforma. Essencialmente, a área Collections vai funcionar mais ou menos como a área Discover do Snapchat e deve se tornar mais uma fonte de renda que a rede do Zuckerberg copiou da concorrência. E por último sobre eles, na sexta-feira apareceu mais uma polêmica envolvendo notícias falsas. O dono de um site chamado bsdetector.tech, que é uma espécie de detector de notícias falsas, disse que a plataforma dele tinha sido bloqueada pelo Facebook. Quem tentava acessar o site a partir da rede social recebia uma mensagem falando que, por questões de segurança, o site tinha sido bloqueado. No meio da tarde, o redirecionamento para o BS Detector a partir do Facebook voltou a funcionar e, perguntado sobre isso, o Facebook não quis se manifestar, mas a gente sabe, né, que se eles tivessem falado alguma coisa, iam falar que era um bug que já estava resolvido. Enquanto isso, no mercado de objetos domésticos conectados, pintou a informação de que a Amazon vem conversando com a Intel sobre uma possível parceria para ajudar os fabricantes a fazerem caixas de som conectadas licenciadas.
Se isso de fato acontecer, a linha Echo da Amazon tem tudo para se tornar ainda mais útil e possivelmente aumentar a disponibilidade internacional do produto, ampliando ainda mais a liderança que ela já tem nessa categoria. Aliás, tomara que isso agilize a chegada do Echo aqui no Brasil, porque eu tô louco para comprar um. Agora, atenção você que está procurando pelo melhor aplicativo de anotações. O Bruno Santana publicou lá no Mac Magazine mais uma daquelas matérias legais que ele faz comparando diferentes apps e serviços de uma mesma categoria, e o segmento dessa vez foi justamente esse. Ele comparou o Evernote, o Simple Note, o Google Keep, o Notability, o OneNote da Microsoft e a plataforma Notas da Apple e analisou o design, os recursos, performance, preço e por aí vai. A exemplo de alguns outros comparativos que ele fez, não apareceu um claro vencedor, porque app de anotação é uma coisa meio subjetiva, tem recurso que é útil para um, mas que não faz a menor diferença para o outro. Por isso, eu recomendo que você dê uma espiada na matéria, porque ela pode te ajudar a decidir qual app é mais indicado para você. E enquanto isso, lá na plataforma de acesso remoto AirDroid para Android, problemas à vista. Uma empresa de pesquisa de segurança chamada Zimperium publicou um relatório dizendo que a criptografia que o app usa para transmitir dados e arquivos é bem fraquinha, o que deixa os celulares das dezenas de milhões de usuários do AirDroid expostos a hackers na mesma rede que eles. Num vídeo demonstrando o bug, a Zimperium provou que dá para enviar arquivos maliciosos para aparelhos Android remotamente usando o AirDroid. Em resposta a isso, os desenvolvedores do app disseram que já corrigiram parte da falha e devem corrigir a outra parte nas próximas semanas. Agora deixa eu falar sobre um executivo da Foxconn, na verdade um executivo do alto escalão da Foxconn, que foi pego lá em Taiwan, acusado de ter desviado quase 6 mil iPhones 5 e 5S de dentro da fábrica entre 2013 e 2014. O executivo e os cúmplices dele faturaram mais de US$1,5 milhão vendendo esses aparelhos, que originalmente eram unidades que deveriam ter sido descartadas, e todos eles podem ser condenados a 10 anos de cadeia quando esse caso for a julgamento. E já que o assunto é a Apple, deixa eu comentar que na sexta-feira ela publicou para os desenvolvedores e para a galera do beta público a quinta versão de testes do iOS 10.2. A exemplo do quarto beta que saiu no começo da semana passada, essa nova versão não trouxe nenhuma novidade aparente, o que me leva a crer que é bem possível que o lançamento oficial aconteça ainda nessa semana. E ainda sobre a Apple, na sexta-feira ela divulgou que vai deixar de cobrar em dólar por aplicativos e outros conteúdos em alguns países, o que infelizmente ainda não inclui o Brasil. Ela vai passar a cobrar em moeda local em países como o Catar, a Tanzânia, Vietnã, Malásia e Egito. Já uma outra informação que pintou na sexta-feira foi sobre o programa de trocas da bateria do iPhone 6S. A Apple explicou o que foi que aconteceu. Ela disse que alguns componentes da bateria ficaram expostos ao ar por muito tempo durante a fabricação e por isso as baterias vêm degradando mais rápido que o normal. E por último, sobre a Apple, deixa eu falar sobre duas informações preocupantes que foram publicadas na sexta-feira. A primeira é sobre carregadores falsos e um teste que reprovou 99% das 400 unidades que foram analisadas. Só 3 deles apresentaram isolamento satisfatório, enquanto o resto ficou para trás por colocar a segurança da galera em risco. Já a segunda informação é ainda mais séria porque ela envolve uma coisa oficial da Apple, que é aquele bloqueio de ativação do iCloud. Esse é aquele que pede a senha da conta da pessoa na hora de configurar um aparelho usado, e 2 pesquisadores de segurança encontraram e divulgaram métodos de enganar esse recurso, dando acesso ao aparelho mesmo sem a senha do iCloud. Pra piorar, parece que a Apple ainda não corrigiu essas falhas. Na verdade, ela até tentou corrigir uma delas com o iOS 10.1.1 em outubro, mas os pesquisadores conseguiram encontrar um novo jeito de voltar a burlar esse sistema de segurança. E por último, hoje eu vou falar sobre a HBO, que vai lançar de um jeito meio torto aqui no Brasil a assinatura do serviço de streaming HBO Go de forma independente, ou seja, sem precisar assinar TV a cabo. Num primeiro momento, isso só vai ser liberado para quem mora na Bahia, em Brasília, no Espírito Santo e no Mato Grosso do Sul, e só para quem é cliente do telefone fixo de banda larga da Oi, ou seja, você ainda não consegue assinar só o serviço, que é o que todo mundo quer para parar de piratear as coisas. A HBO disse que pretende expandir a cobertura do HBO Go para mais estados e para clientes de outras operadoras de internet em breve, mas não deu um prazo para que isso aconteça. Meio tosco, né? É
isso aí, galera. O Loop Matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link tá aqui na descrição do episódio e lá no loopmatinal.com, junto com os outros links das notícias que eu comentei hoje. Já, se você quiser falar comigo no Twitter, é só procurar por MVC Mendes, que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência, dá uma espiadinha lá no apoia.se/loopmatinal se você também quiser contribuir com o podcast, e eu volto amanhã de manhã. Falou! Foi apontado como vice-presidente de produtos do Twitter, o que certamente me deixou sem ar. Matérias, vídeos e conteúdos diz empresas. Bacana. Que reprovou 99% dos 400 carregadores paralelos que foram anunciados. Anunciados não, né? Analisados.